Vamos lá, estamos acompanhando, saindo aqui do condomínio Alpha Garden. Esse comboio aqui leva Amazonino Mendes. Amazonino vai puxando o comboio no carro da frente. E Amazonino cumprimentou a gente logo na saída dele, da casa dele. Saiu, portanto, agora. Nós vamos chegar à altura da Ponta Negra. Amazonino está vestindo vermelho. Tô falando aqui, Ronaldo. Bem, já estamos aqui com o retorno. Aconteceu algum problema ali com um dos carros. Carro do Bosco ficou para trás. À frente está Amazonino Mendes. Fala no microfone. À frente está Amazonino Mendes. Vamos lá. Consegue chegar à altura aqui da Ponta Negra, vai sair do Alpha Garden, do Alphaville, perdão, e já vai se dirigindo. Cumprindo o horário, a gente tentou ouvir, Ronaldo, ouvir Amazonino Mendes aqui, ele cumprimentou a gente, mandou um abraço para você, para a Rede Tiradentes, parabenizando a cobertura da Tiradentes nesta eleição. Cumprimentou o BNC e se dirigiu, disse que só fala, vai falar com toda a imprensa, se dirigir à imprensa depois que voltar lá no, na Cefaz. Então essa é a movimentação, a gente está seguindo aqui, acompanhando o Amazonino que vai no carro da frente. Vamos lá, aquele carro preto que vai ali, uma S10, ele está nesse carro. Mais atrás está Issa Abraão, está Francisco Deodato, o seu ex-secretário de meio ambiente na prefeitura, o Marcelo Dutra, e aqui a gente vai acompanhando a comitiva, né? A comitiva que está seguindo com o Amazonino Mendes para o seu local de votação. Já pegou agora a estrada da Ponta Negra, vai passar pelo condomínio do Eduardo Braga, né? Nós vamos passar aqui, vamos ver, de repente a gente pode encontrar, pode haver um encontro aqui dos dois candidatos. A gente vai passando aqui, nesse momento a gente vai passar, a Amazonina está passando pelo condomínio onde mora Eduardo Braga. E de onde também ele iria sair para votar. O candidato Eduardo Braga vota aqui. Esse é o condomínio em que mora Eduardo Braga. Pela movimentação já deve ter saído daqui, né? E Amazonino passa nesse momento por aqui pelo condomínio Europa na Ponta Negra. Nós estamos seguindo a comitiva de Amazonino Mendes, que vai votar nesse momento. Ele veste vermelho, colocou o 12 no peito, o adesivo 12, e está indo. É o carro dele que está puxando esse comboio. São 5 carros, né? O último carro que fecha o comboio é o carro do vice, candidato a vice, Bosco Saraiva, que chegou na casa do Amazonino por volta de 8h30 da manhã. Então, vamos seguindo aqui, agora passando em frente aos quartéis do Exército, centro de embarcação, e segue, portanto, Amazonino Mendes até o seu local de votação. Vamos seguir um pouco, vamos tentar pegar outra faixa, Pantoja, para a gente ficar mais próximo, ver qual é a reação das pessoas, ver se ele vai se expor também, né? Amazonino fez uma campanha reservada, a gente vai tentar acompanhar aqui, vamos ficar um pouco mais do lado do candidato Amazonino Mendes. Vamos lá, mais à frente, ele está na S10. Ele está aqui, é esse carro, vamos pegar esse carro aí para mostrar. Para você que acompanha o BNC, está aqui Amazonino. Aqui Amazonino. Aqui. Bosco está com ele, né?
Bolso Saraiva acompanha Amazonino Mendes. É isso. É isso. Bosco acenando pra gente aqui. Vamos seguir. Vamos ficar mais aqui atrás? Vamos pedir. Vamos baixar mais aqui pra gente acompanhar, ficar bem perto do candidato aqui. Aqui, eu acho que nessa posição. Nessa posição. Amazonino está aqui, atrás dele o candidato Bosco Saraiva. Quem dirige para ele ali é o Coronel Otávio. Deu um sorriso aqui. Amazonino está com uma expressão muito. Está com uma expressão muito descansada, né? E ao que tudo indica, muito, muito feliz, né? Vamos seguindo, estamos na estrada da Ponta Negra. 77, completa 78 anos. Agora, em novembro, né? À tarde nós vamos revelar algumas informações que o BNC teve acesso agora pela manhã numa breve conversa com o Amazonino Mendes. Então temos informações aí. Estamos do lado dele, você acompanhando pelo BNC Amazonas o deslocamento de Amazonino Mendes até o seu local de votação. BNC Amazonas acompanhando, deixando você bem perto do seu candidato. Para você que está acompanhando a gente, só lembrar que esse mesmo trabalho está sendo feito com o candidato Eduardo Braga, acompanhado pela Rosiene Carvalho. O Braga, a informação que a gente tem, ainda não saiu do local da casa dele, né? Vamos pegar aqui um congestionamento. A gente já está agora na Coronel Teixeira, né? E vamos seguindo. O comboio em direção ao São Jorge. Vamos tentar. O cara está acenando para o Amazonino. Ah, tem gente acenando ali. O rapaz aqui que está dirigindo esse carro com as cadeiras acenou para o Amazonino. Ele reconheceu o Amazonino e cumprimentou o Amazonino. Vamos seguindo. Você acompanhando o deslocamento do candidato Amazonino Mendes até o seu local de votação, na Cefaz. Mais atrás, isso é Abraão. Nós já estamos nos aproximando da Cefaz. Né? Vamos chegar perto do Amazonino agora, novamente. O trânsito nos afastou um pouco, mas a gente já está chegando aqui com o nosso Pantoja, o nosso motorista que está comandando aqui a nossa viatura, a viatura do BNC. Vamos seguir um pouco na frente aqui. Vamos lá, vamos ver, Amazonino vai pegar agora aqui a altura do São Jorge. A gente segue, você acompanha pelo BNC o deslocamento de Amazonino Mendes para o seu local de votação. Um trabalho inédito do BNC Amazonas em conjunto com a rede Tiradentes. BNC e rede Tiradentes na melhor cobertura da eleição 2017. A gente para, aguarda a abertura aqui do semáforo e a gente segue, a gente vai ficar colado até enquanto for possível. O Amazonino vai no carro com o seu candidato a vice, vão chegar juntos no local de votação. Agradecer a você que está curtindo e comentando a nossa transmissão. Vamos seguir um pouco mais, Pantoja, e vamos deixar o eleitor cada vez mais perto do candidato, seu candidato. Vidro aberto, vidro transparente. Amazonino segue até seu local de votação. Nós estamos chegando à altura do...
Acho que a Amazonina vai pegar aqui a Jacira Reis, né? Vamos ficar por aqui, Pantoja, pra gente seguir, manter a aproximação com o carro do Amazonino. A Amazonina vai pegar, portanto, a Jacira Reis. A gente já está um pouco na frente. Vamos lá. Vamos seguir acompanhando o deslocamento do Amazonino. Vem, tá vindo aqui. Acompanhando o Amazonino. É, Amazonino. Amazonino se distancia aqui, né? Vamos lá, vamos acompanhar. Aí. Bem. Vamos lá. Vamos voltar a nos reaproximar aqui do Amazonino. Portanto, aqui na Jacira Reis, é o caminho que ele pega, é o caminho que ele toma em direção a Cefaz, seu local de votação, e você acompanhando pelo BNC Amazonas e Rede Tiradentes de Rádio e TV. A gente vai poder ver o momento da chegada do candidato. Olha aqui, fazendo, brincando, Bocha Saraiva, fazendo sinal, fazendo o número 12, né? Vai pegar a Dacir Vargas, fazendo esse eixo viário aqui da cidade. Hoje o trânsito está tranquilo e nas ruas de Manaus a gente não vê movimentação de pessoas com camisas de candidatos. Vamos seguindo, você comigo acompanha o deslocamento de Amazonino Mendes até seu local de votação. Vamos passando pela bola das letras. E já na Dacir Vargas agora. Amazonino que recebeu cedo o deputado federal Issa Abraão, Francisco Deodato e o Marcelo Dutra, ex-secretário municipal. O comboio passa e a gente vai seguindo aqui. E você com o BNC Amazonas e Rede Tiradentes acompanha o deslocamento do candidato Amazonino Mendes até seu local de votação. Amazonino Mendes está muito sorridente, passa muito feliz, né? Vamos lá. Vamos seguir, vamos ultrapassar um pouco e já vamos atingindo essa passagem nível da Dacir Vargas, né? Perto do Amazonas Shopping. Esse é o caminho que o amazonino toma para chegar. Tá seguindo o nosso carro agora, né? Tá atrás do nosso carro. A gente passou a operação do Patrick Jones, nosso câmera. E nós e você acompanhando o deslocamento do Amazonino Mendes até o seu local de votação. Quero agradecer a você que acompanha a cobertura do BNC Amazonas, a você que curte, compartilha e comenta nossas transmissões, para você que ainda não curtiu a nossa página, curta a nossa página, curta a nossa fanpage no Facebook. Aí. Issa Abraão. Issa Abraão e o pessoal aqui identificando a nossa transmissão. Nossa audiência é muito grande, Ronaldo. Pessoal nos cumprimentando aqui na rua, inclusive o pessoal que está de carro aqui
acenando para o BNC Amazonas. O pessoal está sintonizado na Tiradentes e quem está nos carros aí acompanhando a gente, mostrando que está ouvindo a nossa transmissão. Vamos já passando em frente ao... Exatamente, olha, mostra lá, confirmando ali o rapaz do Citroën, né? E está acompanhando a gente aqui no carro, acompanhando pela Tiradentes. É isso, companheiro? Levantar o braço, vamos conversar, vamos falar com ele aqui, ó. Você acompanhando BNC Amazonas Tiradentes. Grande abraço ao ouvinte, ao internauta que acompanha BNC Amazonas. A gente vai dobrar aqui na Recife, né, na Maripiranga, seguindo o comboio que é puxado por Amazonino Mendes até o seu local de votação. Você acompanha esse deslocamento, uma cobertura inédita, uma cobertura que a gente está fazendo, Tiradentes e BNC Amazonas. Parou aqui. Dá uma parada aqui o trânsito, já estamos na Recife e a gente segue, você acompanha o Amazonino Mendes, candidato do PDT, se deslocando ao seu local de votação. Lembrando que durante esse percurso ele foi reconhecido por um eleitor e ele acenou, né? O eleitor estava dirigindo um carro com uma carga de mesas e cadeiras plásticas e no momento que o Amazonino passou, foi reconhecido, o Amazonino acenou para esse eleitor. Para você que está acompanhando agora, Amazonino segue nesse carro que está aqui do nosso lado. Atrás dele está o Bosco Saraiva. Bosco Saraiva que foi surpreendido, foi um candidato a vice que não estava programado, não tinha nenhuma previsão de que ele fosse candidato a vice. E depois de uma série de consultas a nomes que desistiram, declinaram, o Bosco Saraiva, na madrugada do último dia do prazo das convenções, foi chamado e às 2 horas da manhã daquele dia foi confirmado como candidato a vice-governador na chapa de Amazonino Mendes. Vamos aguardar para ver qual é o rumo que eles vão tomar para se dirigir até a Cefaz, onde é o local de votação do candidato Amazonino Mendes. Lembrando a você que nós estamos também com o mesmo trabalho para acompanhar Eduardo Braga. Nós vamos acompanhar Eduardo Braga da saída da casa dele até o seu local de votação. Amazonino Mendes passou agora há pouco pela frente do condomínio Europa, onde mora Eduardo Braga, de onde ele vai sair também para votar. Ele vota na zona oeste de Manaus. Olha ali, dá uma olhada ali, o eleitor reconhecendo, fazendo 12 e o sinal de positivo para o Amazonino Mendes. É um Galaxy antigo, né, Bantoja? Um carro bem antigo, sendo reconhecido aqui, olha aqui, ó. Aqui o cadeirante, pedindo para o Amazonino baixar o vidro. O Amazonino fez um gesto para ele. Isso aqui foi o cidadão que reconheceu o Amazonino e que fez sinal para o Amazonino. Aí. Bem, já estamos aqui na Recife. Ele deve dobrar aqui. Deve dobrar aqui, né? Deve dobrar aqui na escola Ângelo Ramazotti. Pegar essa rua em direção a Cefaz. E a gente segue atrás e você com a gente. Mais à frente, Amazonino cumprimentado. Portanto, já muita gente se manifestando, reconhecendo que Amazonino Mendes está nesse carro. E muita gente passando por nós aqui, Ronaldo, e dizendo que está acompanhando a transmissão pela Rede Tiradentes. E nós estamos aqui, quem está reconhecendo, Issa Abraão, segue nessa... Passa aqui pela gente. Estamos dobrando aqui na Praça Nossa Senhora de Nazaré, aqui no Ângelo Ramazotti. E agora já se aproxima da Cefaz, olha aqui. As pessoas acenando para Amazonino Mendes durante seu percurso, um gesto que se repetiu
ao longo do deslocamento dele do Tarumã até aqui a Cefaz. Você segue conosco, Rede Tiradentes e BNC Amazonas, na cobertura da eleição suplementar. E agora a gente pega aqui a Paraíba, a Humberto Calderaro, e vamos nos aproximando da Cefaz, onde Amazonino Mendes vota. A gente vai agora, vamos nos preparar para sair, vamos nos preparar para sair, porque o candidato Amazonino Mendes está chegando para votar, né? Fazendo o contorno por trás da Cefaz. Amazonino vai lá na frente. Vamos tentar fazer isso. Vamos tentar chegar na frente, Pantoja, para a gente acompanhar, né? Para a gente poder ver o desembarque. Então vamos lá. Nós já temos uma outra equipe também aqui na Cefaz. É, aqui está tranquilo, trânsito tranquilo, né? Os eleitores estão aqui, exatamente. A imprensa já está aqui, a gente está aqui também acompanhando. Vamos lá, vamos desembarcar, Pantoja? Aqui. Pessoal acompanhando a gente pelo BNC Amazonas. Vamos lá? Vamos lá. Vamos lá, você acompanhou todo o deslocamento pelo BNC Amazonas. Ele fala, diz que fala depois que votar. Aí, portanto, amazonino. Sendo abraçado. Vamos lá. Ele está com carteira de identidade dele, título de eleitor, e segue. Vamos lá? Israel Conte, conosco. Vamos seguir. Vamos no local de votação. Vamos lá, você acompanha pelo BNC o momento do voto de Amazonino Mendes. Tumulto grande, evidentemente. Amazonino Mendes não vai demorar, né? Não tem fila aqui. Amazonino está voltando, portanto, nesse momento, você acompanhando todo o deslocamento, os primeiros momentos do Amazonino Mendes nesse dia de segundo turno da eleição suplementar. Amazonino acompanhar aqui a narração do Charles Fernandes. Está, neste momento, confirmando o seu voto, o candidato do PDT, Amazonino Mendes. Pronto, concluiu o voto, agora vai cumprimentar novamente os mesários. Acabou de efetuar o voto, cumprimentando, fazendo acenos. E o candidato do PDT agora fazendo pose aos fotógrafos, jornalistas que estão aqui registrando esse momento. Fazendo o gesto de vitória, né?
Ei. Nesse momento, a deputada se retira da sessão eleitoral. Vamos acompanhar aqui. Masolino Mendes vai sair agora, e agora é prometida a entrevista que ele disse que daria pra gente. Se eu precisar de ajuda na área de coisas naturais, eu sou um médico especial. Valeu, meu filho. Tudo bem. Na guarda, eu estou com medo. Vamos, irmão. Tudo bem, meu? Olá. É, meu filho. Também dá uma bola de bola. Agora já do lado de fora da Cefaz. E aqui reservado o momento para entrevista. Já tem aqui um local montado, posicionado. Vamos nos posicionar? Abre aí! Abre aí! Você! Vamos esperar, meu! Calma, gente! Vamos ter calma! Cuidado, o senhor tá confiante? Vamos ter calma, vamos ter calma! Vai ter para todo mundo aí. Está candidato? Você está confiante, candidato? Bom, meus amigos, a verdade é que atravessamos uma campanha absolutamente singular, diferente, solteira, um só candidato, né? Quer dizer, isso não é para no partido, né? Na coligação, e isto induz também a abstenção. Não é uma campanha com 900 candidatos, por exemplo. É uma candidatura. Isso explica essa enorme abstenção. Mas nós temos também um país que está absolutamente atônito com o que os políticos fizeram na administração pública. Um país descrente. Nós pertencemos a esse país. E o Amazonas também se desgovernou de forma tal que a própria população amazonense, hoje com 300 mil desempregados, também partiu para essa campanha descrente. Nós temos um dever enorme de restaurar a confiança no processo político. É preciso valorizar a política de forma correta, porque sem o caminho político é ditadura. A única forma, o único caminho de uma nação moderna é exatamente a democracia. A nossa campanha primou por isso, foi uma campanha limpa, digna, altiva, honesta, sincera, exatamente com esse fito, com esse objetivo, respeitando o eleitor. Ao reverso, nós não tivemos o mesmo comportamento do lado adversário. Isso que chegou ao clímax de fazer mais de 4 mil inserções nos rádios e na televisão, difamatórias
injuriosas e sem nenhum sentido eleitoral verdadeiro, positivo, honesto e digno para o povo discernir. Esse comportamento não deixou, não permitiu que eu fosse ao debate. Eu adoraria ter ido ao debate, debater propostas. Mas não há propostas com uma campanha suja. Foi em sinal de protesto que eu não fui e deixei o adversário falando só, porque era para ficar falando só. Hoje, acredito eu, seja um marco. Eu quero dar a minha contribuição honesta, não apenas como governador, mas como organizador político. Um homem que vai primar pela restauração da dignidade política do Estado. Não apenas a reconstrução do Estado, caso seja vitorioso. Então essas seriam as declarações apropriadas, únicas possíveis neste momento. A parte disso, a minha profunda gratidão à forma como que o povo me acolheu depois de tanto tempo. Isso é de um valor imensurável. Não dá como medir isso. Não dá como explicar o sentimento que me invade, a alegria inaudita que o povo me confere. Não é? Isto aumenta, com certeza absoluta, o meu compromisso. Seria um belo presente de aniversário. Essa é a declaração que eu tenho que fazer a vocês. Muito obrigado. O que o senhor acha que dá para fazer em um ano de governo? O senhor fala em organizador político. O senhor pode explicar para ele um pouco melhor? A organização da política significa valorizar mérito. O político, ele tem que ficar a reboque do mérito, e não o mérito a reboque do político. Isso significa que o governo não será uma colcha de retalho formada por indicações políticas. O que a gente quer fazer é valorizar efetivamente o espírito público e fazer com que, em consequência, a política venha a reboque, amoldando-se com esse propósito, amoldando-se dessa maneira, né? ela não tem que rebocar, ela vai ser rebocada para se aprimorar. Nós precisamos de políticos, mas políticos verdadeiros, no sentido correto da palavra. Nós não queremos qualquer pessoa política, não é assim. A política é a arte mais nobre do ser humano, da sociedade. É a política. É através da política que a sociedade se organiza e o mundo sobrevive. Candidato, onde o senhor vai apuração e com quem? Isso eu fico em casa, fico com os amigos. Por aí, normalmente, a gente abre o rádio aí, vê aí boca de urna, todas essas coisas que o eleitor comum vai acompanhar, eu também vou. Isso faz parte, né? Se o Eduardo Braga te ligar para cumprimentar, eventualmente, o senhor vai atendê-lo? Claro, lógico, com a maior tranquilidade possível. Não, para que guardar raiva, ódio, ira? Não, eu, cara, que fui eu que o ajudei a ser governador, a ser prefeito, organizei a vida dele, tem no poder. Então, os insultos que ele me faz, é fraqueza dele. Então, não tem nada a ver, né? A gente fica com... Eu não vou falar a palavra, que ela podia ser interpretada como insultuosa, né? Mas a gente fica pesaroso, né? E se ele podia aliar a inteligência ao sentimento, ao bom sentimento. Quando a gente não tem bom sentimento, é isso aí. Você vê que o povo está elegendo um homem como eu, que está há tanto tempo distante do processo político. Isso aí tem uma explicação, né? Momento de amor e não de ódio, de rancor, de... Olha, eu vou dizer uma coisa para ti. Eu vou usar o termo apropriado, correto e duro. Ter ódio é burrice. Porque antes de atingir a pessoa odiada, você já se atinge. Você perde o equilíbrio. Você sofre.
Então é uma tolice, um equívoco, não é? É o bom viver, a arte de bem viver, não agasalha esse tipo de comportamento. A ira, o ódio, né? Outra, a intolerância, né? Tudo isso, a falta de resignação, né? Eu acho que essas coisas fazem parte do ser humano e a vida ficaria melhor, fica melhor. Um governante, por exemplo, um governante não pode ter ira, não pode ter raiva, não pode ter ódio, não pode perseguir, pode mandar prender as pessoas, perseguir as pessoas, perseguir economicamente, destruir empresas, etc. Isso é coisa vil, coisa baixa, né? Isso não é correto, né? Então, esse equilíbrio é fundamental para o ser humano. Obrigado. Valeu, gente. Obrigado. Deixa nesse momento. Masolino Mendes está deixando nesse momento. Nós vamos acompanhar aqui esses últimos momentos dele aqui no seu local de votação. Vamos tentar acompanhar essa entrevista. Isso que pode ser feito? Isso é muita coisa. Por exemplo? Eu não posso precisar, que eu não sou adivinho, mas muita coisa. A gente promete o quê? Trabalho e suor. Muito trabalho. Lembra de mim da OESA ainda? Tempo da OESA, da Juva, lembra? Ah, esse é o primeiro governo. Obrigado. Mostra. Tá bonito e jovem. Tava bonito ainda. Obrigado. Um abraço. Queria tirar uma foto do lado do Amazonino. Alguém bate uma foto aí para passar pro meu WhatsApp. Bate uma foto aí, por favor. Tá bom. Com aquele mesmo telefone faz. Legal. Deodato? Bem, Amazonino segue. Bem, vamos ver. Já vai de saída? Oi? Vamos acompanhar. É, Amazonino deixa o local de votação e a gente estava aqui acompanhando os bastidores desse momento, né? Desse momento. Cadê minha câmera? Deixa eu procurar minha câmera aqui. Tá aqui. Jones, e você acompanhou, portanto, Amazonino. Quem vota agora é Bosco Saraiva, é isso, Bosco? Eu vou votar mais aí depois. Célio Júnior. Jornalista Célio Júnior, que coordenou o trabalho de comunicação da campanha de Amazonino Mendes. Vamos encerrar aqui nossa transmissão. Esses últimos momentos. Vamos encerrar com a fachada da... Vamos pra cá, Jones. Só pra gente... Vamos pra cá. Quem tem compromisso com a formalidade é a TV. Né? Bem, o que aconteceu nessa coletiva de imprensa? Amazonino tocou em alguns pontos. Primeiro, ele fez uma avaliação do quadro político e mostrando a questão de votos brancos e nulos, né, que deve ser grande. Ele fez uma avaliação com dois pontos. Primeiro, o primeiro ponto é que ele atribui a esse grande número de pessoas que estão se manifestando com votos brancos e nulos a quantidade de candidatos, apenas dois candidatos. Ele disse, nós não temos 900 candidatos. Quando ele fala isso, ele está se referindo às campanhas regulares, que tem os candidatos majoritários e tem também os candidatos proporcionais, candidatos a vereadores, candidatos a deputados, tem eleição geral, que é deputado estadual, deputado federal,
senador da República, outros candidatos. Então ele diz que não pôde contar com tudo isso de gente fazendo campanha. Então, esse é um aspecto. Mas ele faz uma reflexão também sobre o momento político, porque passa o país, né? A questão da descrença do eleitor à classe política. Ele foi abordado também sobre os outros temas, por exemplo, se for procurado, se receber ligação de Eduardo Braga, atende? Diz que sim, que terá o prazer em receber e conversar e cumprimentar Eduardo Braga e que ele não tem sentimentos pequenos que possam fazer com que ele não atenda o candidato. Então saiu bem humorado, são os pontos. E no momento perguntado sobre o tema da campanha dele, o amor, ele respondeu com muito humor nesse momento em que foi abordado sobre esse assunto. Portanto, fez a votação dele e está de saída. E outro aspecto que eu acho importante, que ele falou aqui, é a questão da idade. Então, quando ele fez essa avaliação, dizendo que tem pouca gente na rua fazendo campanha e que o Brasil passa por esse cenário de descrença na classe política, ele falou, tanto que eu estou voltando, né, um político de idade voltando e com esse apelo popular. Então, são esses momentos da entrevista que ele deu aqui na Cefaz. A gente quer agradecer a você que curtiu, compartilhou a transmissão do BNC Amazonas. BNC, você precisa saber.